filmando um barco clássico. É assim que se torna uma regata em um barco clássico. Nada de fora, nada de ficar molhado. A fantasia. Barco clássico não molha o tripulante. Não molha, presta atenção. Estado nas velas, montanhoso, de travesseiro. Continue aí os velejadores de barco de regata comendo barrinha de cereal, e na borda durante o tempo todo a regata. Continue assim. Aqui ó, nosso amigo da sorte, ó. Aí ó. Isso aqui que é o que é velejar no clássico. Você que nunca velejou no clássico, agora sabe como é que é velejar no clássico. Nada de ficar escorando, isso é besteira. Não contribui com nada para a velocidade do barco. Vamos ler. Vamos ser cultos. Aumentar a cultura náutica e mentalidade marítima. Olha aí, velejadores. Vocês que nunca correram aí em competições e gostam de ganhar, saiam dessa vida. Essa vida de escora, molhado, barrinha de cereal, né? Plantão de bis. O comandante distribui bis em determinados horários para o tripulante. Olha aqui o que quer velejar no prato. Aqui, ó. Ó. Regata Santos Rio, hein? Regata Santos Rio. Ninguém tá preocupado aqui em chegar, porque a comida aqui é farta. Quanto mais demorar, melhor. Você chegou aí em primeiro? Chegou? Legal. Todo molhado, todo esculhambado, todo com fome. Né? Magrinho. Você não sabe o que é velejar. Olha os nossos amigos aqui, ó, tudo contente, tudo bons velejadores. Dão um prejuízo danado, mas a conta é cara. Todo mundo aqui rezando pro vento ficar fraco. Então olha, velejador, venha velejar num clássico. Aí você vai aprender o que é velejar, aprender a cozinhar, aprender a falar mentira, contar casos. Tudo isso que é proibido, tudo isso que é proibido numa vela de competição. Fale aí, nosso amigo aí, que conhece o mundo inteiro aí. Justamente, deveria ter prêmio nessas competições para o último lugar, né? E não para o primeiro. O primeiro é um desperdício de taça, de premiação. Beijinho ralado aí, apromoçado. Ó, estamos aqui na regata Santos Rio. Beleza. Ontem foi um dia de muito vento. E nos molhamos bastante também, né? Mas aqui todo mundo alegre e vamos chegar bem em Santos. Em Santos não, no Rio de Janeiro. Perdão. Ó, sábado, mais ou menos 2 horas da tarde. A gente velejando aqui pro Rio, na Regata Santos Rio. Saímos na sexta-feira. Tudo bem, tudo tranquilo a bordo. Aliás, muito tranquilo, né? O pessoal aqui já está rezando para me chegar.
para poder comer bastante. Né? Regata, beleza. Aí um visual aí para vocês. Ontem, sexta-feira, não deu para fazer nenhuma filmagem. Estávamos aqui a um tal de trocavela, subvela. Durante a noite, o vento bastante forte também, não dá para fazer nenhuma filmagem. Hoje está mais tranquilo e a gente está aqui velejando rumo à terra. Você que nunca velejou, você que nunca participou de uma regata ou de um simples passeio, vá ao seu clube, vá a um clube e curta um passeio a uma velejada. Né? Oi! A gente está indo bem para fora, para as águas roxas, para ver se a gente pega um dourado, um seu curso, um marlin. É, pessoal aqui, além de curtir a regata, está pretendendo fazer umas pescarias aqui, para fazer pescar um salmãozinho e tal. E você, velejador, tá aí todo molhado, já chegou? Beleza, vai tomar um banho. E muita alegria aí para a moçada aí que chegou comendo bis. E barrinha de cereal. Estamos aqui na cerveja. Um grande abraço para todos. Estamos parados algumas horas aí, né? Mas estamos aqui. Olha o grande cineasta aqui, o chatista. Fazer uma filmagem aqui. Quantas milhas está faltando aí? Quanto? 39,7. Está faltando 39,7 para a gente chegar. Aqui passando aqui pelo pessoal sem cair o celular. Esse equipamento que eu estou filmando aqui, ó, né? E que ela vai em pé a escuta de barlavento do balão. A filmagem aqui não dá para fazer uma filmagem de qualidade, né? Mas dá para ter uma noção aqui da embarcação. Estamos de balão aqui, ó. Aqui meio para lá. Até lá. A direita do cruzeiro. Estamos aí. O rio está em frente, ó. Já está no outro lado. Já está faltando 29 milhas. Pedaço de mar ainda para chegar. Não sabemos aqui em que colocação nós estamos. O importante é que está tudo bem. Ah.
Olha aqui, rapaz. Não sei se vai dar pra ver aí. É que o giro do nosso oceano, né? Infelizmente, o ser humano tá aí, né? Acho que o giro. Vamos fazer aqui. Para vocês terem uma ideia, estou aqui preocupado com o celular, né? O celular cai na água. É um perigo, uma balançada, ele pode cair na água e pronto. Aí estraga a nossa festa. Ontem à noite nós pegamos uma pauleira de vento. Vento de 20-25 nós. E depois pegamos uma calmaria de mais de 5 horas. O barco parado não. Parado. 5 horas parado. Hoje de manhã também pegamos uma calmaria. E mais ou menos 11 horas da manhã até agora. Nessa batida aqui, nessa andada aqui. É interessante que a gente velejando aqui, a gente procura os concorrentes, né? E de vez em quando passa um ou outro, mas normalmente a gente não consegue avistar nenhum concorrente. É porque nós vemos do bordo aqui, o bordo do oceano, né? E a grande parte dos concorrentes, eles preferiram mudar o bordo mais perto da terra. Estamos navegando tranquilo, sem problema nenhum, né? Mas vamos levar uma navegada aqui do Pairu, discutindo aí novos projetos. E quem sabe os papos aqui realizado, nossa, vai servir a participação, né, da regata Cape Town Rio. Olha, bons ventos a todos, é o melhor que nós podemos fazer aqui. Agradeço aos membros aí do nosso Facebook, do nosso projeto, da nossa rede virtual. Um agradeço a todos aqueles que têm assistido e compartilhado o livro, trocar informações com os realizadores. Essa é a atitude correta da